Bom, boa tarde. Nós estamos aqui hoje a meu convite. Eu queria dizer a vocês que o Botafogo não vai desistir enquanto houver possibilidade de reversão dessa situação que nós nos encontramos. Nós estamos fazendo de tudo e vamos continuar fazendo para tentar salvar o Botafogo. E se Deus quiser, nós vamos conseguir. Nós vamos lutar, batalhar, que essa é a nossa história. A nossa diferença é a bravura de sua gente. Então, essa bravura que nós queremos convocar os nossos torcedores, os nossos conselheiros, os nossos funcionários. O Botafogo, através de colaboradores, vai disponibilizar a quantidade de ônibus que for necessária para levar a nossa torcida até Araraquara. Por um preço simbólico, é só para a pessoa assumir o compromisso, nós vamos disponibilizar quantos ônibus forem necessários. A partir de hoje à tarde, aqui no Pantera Shopping e na sede da torcida Fiel Força, são os locais onde normalmente nós vendemos os ingressos. Nós vamos fazer a organização desta caravana. Então, convoco todos os torcedores do Botafogo, torcedores da Fiel Força, torcedores da Kamikaze, torcedores que não têm nenhum vínculo com a torcida, conselheiros. Nós vamos levar a maior quantidade possível de gente para apoiar o Botafogo que nós precisamos nesse momento. Nós vamos sair dessa, se Deus quiser, com muito trabalho, com muita honestidade, e nós vamos para cima e vamos buscar essas duas vitórias. Nós vamos fazer essa logística até no sábado, 4 horas da tarde, né? Então, até lá, a gente vai ver essa possibilidade, até pela em função da procura que vai ter dos nossos torcedores. Aí fica mais fácil, a gente tem uma ótima relação com a diretoria, da Ferroviária, e acho que isso não será problema, não. Sim, nós temos um grupo de homens, né? Se eles não tivessem sentido, é que eu ficaria preocupado. Foi assim no jogo do São Paulo, né? Quem esteve lá viu que eles também, assim que terminou a partida, tomamos aquele gol no final da partida também. Os jogadores, o vestiário estava em clima de velório, né? Falaram, então vocês lambem a ferida aí, que depois nós temos que buscar os nossos pontos, as vitórias que nós necessitamos. E foi isso que nós dissemos ontem. Foi isso que os diretores, o Du, o Serginho, o Rocha, passaram de mensagem aos atletas. Porque comigo eles já estão acostumados, eu tô no dia a dia, tô no treinamento, no hotel, então eles são de uma mensagem nova. Isso eles tiveram ontem e nós vamos continuar trabalhando. Os nossos diretores estão aqui, já se reuniram de manhã, já tem coisa para fazer à tarde, nós não vamos desistir, nós não vamos sucumbir. Se não for possível, podem ter certeza que nós fizemos tudo que era possível de ser feito. Mas enquanto houver essa esperança, enquanto matematicamente o Botafogo tiver condição, nós vamos continuar lutando, dando apoio, buscando as melhores situações para o nosso time. Então, queria convocar a nossa torcida, vamos acreditar, vamos lá buscar esses resultados que a gente tanto precisa. A Ferroviária vai mandar uma carga de ingresso para ser vendida aqui. Então, o torcedor que querendo já pode até comprar aqui o meu ingresso para poder assistir o jogo lá. Então, convoco a nossa torcida, a nossa coletividade para estar presente em Araraquara no domingo e, se Deus quiser, a gente conseguir essa vitória tão importante.